E ele me beijou. Aqui estão suas bebidas, meninas. Parecem boas. Preciso mesmo disso. Tá uma delícia. O que tá acontecendo? Onde estamos? Quem se importa? Tchim, tchim! Esses brinquedos são tão fofos! Ei! Ei, Essie! Veja minha boneca! Espera um pouco. O que é isso? Isso já estava ali? Onde será que vai parar? Quanta emoção! Já tô ficando tonta. Vai ser divertido! Uau! Foi muito legal! Vamos abrir! Hã? Eu estava esperando outra coisa. Uma xícara de açúcar e corante? O que você ganhou? O que é que eu vou fazer com isso? Tô muito confusa. Tem um livro também. Uau, dê uma olhada nisso. É mágico. Adorei. Espere, é dessa que eu preciso. Vou usar esse refrigerante. Primeiro passo, despejar na panela. Adorei a cor. Agora vou acrescentar o açúcar. E por fim, gelatina. Vou misturar tudo. Quero que a gelatina se dissolva. Em seguida, adicionarei o corante. Não preciso de muito. Vou continuar mexendo. Acho que é suficiente. Veja essa cor! É tão bonita! Vou colocar nessas formas com formato de coração. Não quero fazer bagunça. Vou encher o molde até o topo. E farei o mesmo com o restante. Agora é só esperar endurecer. Já posso remover os corações do molde. Veja isso! Ficou lindo! Viu minha joia, Gina? É muito bonita! Qual é o sabor? Vamos descobrir! Uau! É deliciosa! Você tem muita sorte! O que eu vou fazer com isso? Espere! Você tá pensando o mesmo que eu? Primeiro vou ferver um pouco de água. Depois vou colocar em um copo. Agora eu preciso do açúcar. Ele vai para dentro da água. Não vou usar tudo. Não quero que fique muito doce. Em seguida vou adicionar o corante. Algumas gotas devem bastar. Depois vou dar uma mexida. Estou esperando o açúcar se dissolver. É exatamente assim que eu quero. Tenho outro copo cheio de açúcar. Vou mergulhar o braço da boneca no líquido. E depois no açúcar. Quero ter certeza de que está bem coberto. Já posso retirar. Uau! Exatamente como planejei! É um pirulito de cristal! Parece muito bom! Experimente! Só se você experimentar meus corações. Parece ótimo! Tô ansiosa por isso. Fico imaginando o que virá a seguir. Tenho certeza de que a roleta nos dirá. O que você acha? Talvez seja algo bom. Onde está a comida? Assim está melhor. Vamos dar uma olhada. Ei, nada mal. Destampe o seu. Ok, aqui vai. Tá faltando alguma coisa. Caramba, que estranho. Mas pelo menos tenho biscoitos. E um plano especial em mente. Vou começar removendo os cantos. Quero que fique igual uma flecha. Depois vou mergulhá-lo neste copo de cobertura. Vou cobrir apenas a parte pontiaguda. O outro lado pode ser colocado em uma cobertura mais escura. Dê uma olhada. É um lápis de wafer. Vou colocar junto com os outros. A escola seria mais divertida com esses lápis. Que transformação inteligente. Vamos ver o sabor. Minha nossa, é incrível. Posso comer um? Por favor, por favor. Não, são meus. Arranje um lanche pra você. Quanto egoísmo. Espere um pouco. A S ainda tem muita cobertura. Pensando bem... É isso aí, é hora da pegadinha. Só preciso de mais uma coisa. Achei que esse livro teria mais fotos. O que é isso? Típico da Gina. Que lápis sem graça, mas posso melhorá-los. Vou pegar isso. O crime perfeito. Vou colocar o glacê sobre os lápis. Vou voltar e avançar. Assim mesmo. Acho que tá bom, agora é só esperar. Preciso que o creme seque. Já passou o tempo suficiente. É uma cobertura deliciosa e saborosa. E é toda minha. O cheiro é tão bom. Vou experimentar. Comi todos os biscoitos. Eu tava gostando deles. A vida pode ser tão cruel. Uou, dê uma olhada nisso. Parecem tão bons. Ei, amiga, posso pegar um? À vontade. Você é um anjo. Espere só pra ver. Mas o quê? Ela caiu feito um patinho. Meu dente tá doendo muito. Tá muito ruim. Ups. Se eu fosse você, ficaria de boca fechada até ir ao dentista. Me desculpe por isso. Tô com um bom pressentimento. Você viu isso? Pó, pó, pó. Sou uma galinha. Muito engraçado. Ei, estamos esperando. Legal. Vamos ver o que tem aqui. Vamos lá.
Uau, são muitos ovos. Olhe pra eles. É a minha vez. Hã? O que é isso? Agora fiquei confusa. Posso comer um ovo? Não, acho que não. Vou precisar de todos eles. Só preciso descobrir o que fazer. Ah, não seja egoísta. Ok, acho que estou pronta. Vou precisar de uma frigideira. Não sei como fiz isso. Mãos à obra! Vou começar quebrando os ovos. Quero separar a clara da gema. Calma! Quase consegui! A gema pode ir para essa tigela. Agora eu preciso de um pouquinho só de gema. Posso usar esse conta-gotas para sugar. Isso torna muito mais fácil. Vou colocar na frigideira. Sempre fui uma excelente artista de ovos. Vou desenhar pequenas formas como essa. E vou espalhar pela frigideira. Agora vou despejar as claras em neve. Aí vou esperar que cozinhem. Acho que já está bom. Posso tirar do fogo. E colocar em um prato. Oh, vejam só os coraçõezinhos. Tô com muita inveja agora. Isso está me deixando com fome. Mal posso esperar para experimentar. Adoro ovos. E este aqui é uma obra de arte. Espero que o sabor seja tão bom quanto a aparência. Só uma maneira de descobrir. Delícia! Você tem muita sorte. Quer dizer, veja o que eu tenho. Espere aí. Eu tenho uma ideia. Vou colocar a gelatina em uma tigela. Em seguida, adiciono água. Isso é suficiente. Agora algumas gotas de corante. Vou misturar com um palito de picolé. Não quero que fique nenhum grumo no fundo. Ninguém gosta de gelatina com grumos. Vou usar um conta-gotas, igual a Gina. Vou fazer um buraco na casca do ovo e esguichar a mistura de gelatina dentro dele. Depois é só esperar endurecer. Vamos acelerar o processo. Acho que está pronto. Estou muito feliz com isso. Vou colocar em um porta-ovo. Agora vou abrir. Mais uma batida. É perfeito. Posso tirar a casca. Ah, isso é tão bom. É um tanto relaxante. Hã? O que ela está fazendo? É um ovo de gelatina. É muito macio. Parece um brinquedo. Pois é, né? Ele é tão bonitinho. Espere, a roleta tá girando. Tô muito nervosa. Tenho certeza de que tudo vai ficar bem. O quê? O que acabou de acontecer? Você tá tendo um dia de cabelo ruim. O meu parece estar ok. Acho melhor você se olhar no espelho. Hoje em dar uma visita ao salão. O que tá acontecendo? Pelo menos temos comida. As coisas estão melhorando. Vai em frente, abra. Isso é estranho. O que você ganhou? Vejamos. É um mapa. Peraí. Acho que é um mapa do tesouro. Acho que tem uma missão. Te vejo mais tarde. Uou! Onde estou? Acho que estou perdida. Espere. Não acredito nisso. Parece delicioso. Saboroso. É melhor eu continuar. A trilha para aqui. Uau! Encontrei o tesouro. O X realmente marca o ponto. Adoro surpresas. Uhul! É uma escova de cabelo! Esse é meu dia de sorte! É exatamente o que eu preciso. Espere, o que tá acontecendo? Ufa, consegui voltar! Oi, Gina! Veja, encontrei uma escova! Meu cabelo vai ficar incrível! Tá lindo! Peraí, isso tem cheiro de chocolate. E é chocolate! Tá brincando comigo? O que eu vou fazer com isso? Ah, já sei! Preciso preencher com alguma coisa. E essa cobertura será perfeita. Vou cobrir o molde com ela. Quero que entre em todos os espaços. Não quero perder nenhum ponto. Depois vou esperar endurecer. A qualquer momento. Agora posso tirar do molde. Ei, S! Veja o que eu tenho. Ai, que legal! Agora posso escovar meu cabelo. Que beleza! Fico feliz que ninguém tenha me visto assim. Mais uma e pronto. Ai, que alívio. Esse molde foi muito útil. Foi uma delícia. Seu cabelo tá maravilhoso. Espere, você me deu uma ideia. Espero que o sabor seja bom. Ah, sim. É ótimo. E me diverti muito. Eu começo. Vamos ver o que tem aqui dentro. Não pode ser. Um abacaxi dourado. É tão bonito! E aposto que é delicioso também! Uau, que fruta dourada! Eu sei, legal, né? É hora de talheres de ouro! Mal posso esperar pra ver se é dourado por dentro também! Ah,
Ai, meu Deus, olha só isso! Essa parece ser uma ótima hora pra atacar meu abacaxi. É tipo uma gelatina dourada. Aposto que é ótima. Eu tinha razão. Está uma delícia. Tô com um ciúme. Não aguento mais. Parece que ganhei um repolho roxo. Maravilha. Quer dizer, é bonito. Mas não é isso que eu quero comer. Eu esperava mesmo algo tipo uma melancia roxa ou algo do gênero. Uou, você está vendo isso? Meu repolho está brilhando! O que está acontecendo? É ainda mais bonito assim. Talvez eu deva ver o que tem dentro. Ei, o que está acontecendo aí? Deve haver algum motivo para tanto brilho. Encontrei! Bem no centro! Parece uma linda bolita roxa! Uma que posso comer, na verdade. Esse primeiro desafio foi tão bom! Uou, o que está acontecendo com essas mãos? Ai, meu Deus, estou ficando dourada! Dourada! Igualzinho ao abacaxi! Ah, será que vou ficar assim para sempre? Você se transformou em uma estátua de ouro! Parece que ela deve vir comigo. Mas é a minha amiga! Sim, você deve começar agora. Incrível! É uma caixa recheada com macarrão roxo! Eu amo macarrão! Eu tenho até raxis roxos. Tá na hora de provar esse macarrão. Uau, isso é incrível! Espero que seja gostoso. Está muito bom! Eu quero mais! Uau, você está realmente se fartando, hein? Talvez você devesse maneirar? Nunca! Eu preciso comer tudo! Você está comendo rápido, mas isso está demorando uma eternidade. Quer saber? Eu vou abrir o meu. Ah, pequenos cogumelos dourados! Eles são tão fofos e pequeninos! Direto pra boca! Oh, foi macarrão demais! Ei, o quê? Ah, a Wendy desapareceu! Ela provavelmente tá bem. Uou! Onde eu estou agora? Deve ser porque comi aquele cogumelo? Hã? Emma, eu estou aqui embaixo! O que é isso no fundo da caixa? Vou segurar esse macarrão, tá legal? Me puxa pra cima! Certo, segure firme! Você está tão pequenina, tipo um peixinho ou algo assim. Aqui, vou colocá-la de volta no seu lugar. Oh, estou de volta ao normal, muito obrigada! Acho que não vou comer mais nenhum desses cogumelos. Você deveria começar de novo. Veja, uma caixa de nerds! Esses doces são tão divertidos! Vou derramar um monte no meu prato. Feito! É hora de avançar! Eu vou lamber todas as balinhas. Olhe pra mim! Eu tenho um monte de balas na língua! Ai, eu amo esse gostinho azedo e doce. Emma, você está bem? O que você está querendo dizer? É o seu rosto! Deixa-me ver. Ei, sardas! Eu sempre quis ter sardas! São tão fofas! Você é tão engraçada às vezes. Uou, quem precisa de nerds quando se tem um pirulito gigante? Parece muito gostoso. Perfeitamente delicioso. Acabei de ter uma ótima ideia. Eu vou só deslizar isso aqui e agora vou rolar meu pirulito nas suas balinhas. Ei, ladra! O que você pensa que tá fazendo? Agora tem o melhor dos dois mundos. Ok, é a minha vez de novo. O quê? Chips douradas! Isso é exatamente o que eu preciso. Tão cintilante e brilhante! Crocante e salgada. Adorei! Oh, tem algo acontecendo de novo. Não pode ser. Uma tiara! Acho que essas batatas chips fizeram de mim uma princesa. Vou comer mais e ver se mais alguma coisa acontece. Ai, são mesmo deliciosas! Oh, não posso acreditar que você comeu tudo e tão rápido! E agora, olhe pra mim! Cheinha de joias!
Ai, meu Deus! Os seus dentes estão dourados! Isso é muito engraçado. Bem, parece que eu tenho chips roxas. Eu me pergunto se farão alguma coisa comigo. Mesmo que não façam nada, ainda vou me deliciar. Acho que não ganhei uma tiara. Tudo bem. Quem precisa de joias quando se tem um lanche tão delicioso? Tá uma delícia! Eu não consigo parar de comer! Ei, talvez você deva ir mais devagar. É só que acho que algo está mesmo acontecendo com você. Ei, tá me ouvindo? Uou, meus cílios estão enormes! Ai, meu Deus, eles estão me levantando no ar! Uou, eu não esperava por isso. Para o último desafio, vamos abrir as tampas juntas. Batatas fritas douradas! Acho que não pode haver comida mais perfeita. Olha só, que magnífico! Espetacular! E ainda tem gosto de uma deliciosa batata frita! O que é isso? Não é justo! Você tem batatas fritas e eu tenho uma batata roxa? Esse é o pior desafio de todos! Isso é muito engraçado, se você me perguntar! Claro, e a senhorita da tiara, das joias e batatas fritas douradas? Ei, que raios! Minhas batatas! Elas se transformaram em papel! Ei, me desculpe por ter rido de você. E veja o que aconteceu com as minhas fritas. Acho que foi um péssimo desafio para nós as duas. Veja, tá brilhando de novo! Uau, se transformou em batatas fritas roxas! Uau, isso é ótimo para você! Aqui, é o nosso último desafio, então vamos compartilhar. Talvez este seja o melhor de todos no fim das contas. Ok, eu começo. Nossa, é a maçã roxa mais perfeita! Eu nem sabia que existiam maçãs dessa cor. É hora de provar. Oh, uau, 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 é tão suculenta e crocante. Será que esse é o gosto da maçã da Branca de Neve? Tudo bem, é hora de ver qual de nós consegue acordá-la. Oh, uau, ela é tão bonita, como as flores da primavera. Ai, meu Deus, aí vem o beijo. Não, não, nada de acordar pra esse beijo. Tudo bem, saia do caminho e deixe-nos tentar. Olá, donzela adormecida. Prepare-se para despertar com o meu beijo. Tá tudo bem aí? Ei, acorda! Tudo bem, tanto faz. É hora de ver o que eu ganhei. Espere, o quê? Ela tem uma linda maçã e eu ganhei um olho e um palito? Ei, Wendy, preciso de você aqui! Droga, ela está pior ainda! Ah, ele piscou pra mim! Ah, eu já sei o que fazer! Vamos acrescentar os cílios! Você está tão bonito agora! Ah, isso me deu uma ótima ideia! Aqui vamos nós! Aí vem meu próximo beijo de príncipe! Ei! Acorde! Espere, o quê? Ah! Ótimo trabalho, senhor olho! Agora vamos ver qual o seu gosto. Parece uva! Nham! Espere, eu vou fazer um nido nité. Confere só! Eu ganhei! Lixo tóxico? O quê? Ah, é doce e azedo! Eu amo isso! Parece tão bom! Eu me pergunto se é muito azedo. É hora de descobrir! Uou! Super azedo! E tão bom! Eu vou comer todos de uma vez! Isso vai ser épico! Ah, não! Você está bem? Uou, que emoção! Eu espero ter algo tão legal assim. Não, só vou tocar de volta. O que aconteceu? Está tudo bem? É ruim. É muito, muito ruim. Eu vou te mostrar.
Não, feche isso imediatamente. Um momento, eu volto já já. Ok, agora estou pronta para lidar com essa aranha. Abra, estou pronta. Ei, espere um segundo. Não acho que seja uma aranha de verdade. Ah, você tem razão, é uma aranha de goma. Tem cheiro de uva. Espero que tenha um gosto tão bom quanto o cheiro. É verdade, é muito bom. Uou, algo tá acontecendo. Acho que tenho poderes de teia de aranha. Uou, não acredito! Isso é incrível! Sim, eu sou a Rainha Aranha! Opa, desculpe! Você tá me zoando? É, acho que me empolguei um pouquinho demais. Vamos abrir juntas! Eu não ganhei nada! E é uma espécie de lata! Acho que tem algo dentro! Ah, uma varinha mágica! O que ela poderá fazer? Vamos descobrir! Sim, funcionou! Eu queria batatinhas e ela transformou a lata! Sim, as batatas roxas são as melhores! O sabor vai ser fantástico! Tão bom! Mas eu também queria beber alguma coisa! Essa varinha é incrível! O que mais será que posso fazer? Abra! Veja o que tem aí dentro! Ai, meu Deus! Um hambúrguer roxo! Excelente! Eu vou ficar com isso! Ei, achei que fosse pra mim! Muito bem, então! Agora eu peguei a varinha! Bem, acho que funciona! Vou pegar meu hambúrguer de volta! Ah, tô faminta! Eu comeria um hambúrguer de qualquer cor a essa altura! Ei, a Panda! Ela não vai se importar, né? Qual é a grande ideia? O que você tá aprontando? Você voltou... Desculpinha? Claro que você tá arrependida. Ei, eu começo dessa vez. Hã? Ah, um cupcake cheio de olhos! Por que eu continuo ganhando coisas com olhos? Eu não sei quanto a isso. Ufa, ok. Acho que são balas. Ah, o cheiro é tão bom. Agora fiquei animada. Bem, tá legal. Que seja. Eu vou ver o que eu ganhei. Uau, eu tenho um pirulito de soco. Ei, espera um segundo. Eu acho que não tá funcionando. Ela foi nocauteada pelo próprio doce. Senhorita, eu tenho medo de olhos doces. Sim, bem, falando em olhos doces. Uhul, agora é minha chance. Um soco de cupcake. Que delícia. Tá brincando. Você está animadinha demais. Ei, olha, é bala. E é uma delícia. Essa rodada foi ótima. Sem chance. Não dessa vez. Na última rodada, eu começo. Eba, uma caixa de nerds. Eu adoro isso. Vamos para o prato, pessoal. Uau, ai, estão pulando por toda parte. Pronto, um prato cheio de doces. Já pra minha boca! Tão bom! Tá com ciúmes? Com todos esses nerds no meu cabelo? Não. É hora de abrir o meu. Hã? O que é isso? Ah, espere, já sei! Só preciso de um canudo! Uou, o que é isso? Algum tipo de poção mágica ou coisa parecida? Oh, gente, agora eu tô com invejinha. Mas peraí, eu sei como posso deixar o meu ainda melhor. É hora de trazer a geleia de mirtilo. Vou derramar em todos os meus nerds. E agora vou começar a misturar.
Uou, o que está acontecendo aí? Feito! Eu fiz um arco-íris de balas nerds. Ou pelo menos tem o mesmo formato. Enfim. O quê? Ei, você me dá um pedacinho? Ah, de jeito nenhum. É meu. Tem que ter algo pra... Ah, já sei! Aqui, vamos trocar. Ah, certo, tudo bem. Aí está, a sua metade. E eu pego a bebida. Ah, eu não como há horas. Alguns doces vão cair bem. Como eu abro isso? Eu posso ajudar. Que esquisito. A mente faz coisas estranhas quando se está com fome. Isso é chocolate? Te peguei! Ei, que lugar é esse? É o desafio roxo versus amarelo! Eu primeiro, por favor. Obrigada. O que é isso? Parece super azedo. Eu serei a juíza. Isso vale a pena, certo? Como as pessoas comem essas coisas? Seu rosto! Tão dramático! Agora tá doce, nada mal. Emma, cadê o seu autocontrole? Que viagem! Eu quero fazer isso de novo! Posso abrir o meu agora? Tcharam! Que macaquinho adorável! E ele está se divertindo também. Mas eu estou mais animada com os doces. Qual será o sabor? Vou experimentar todos! Que sabor de frutas! Ei, de onde vieram essas coisas? Vamos lá, vamos tocar! Meus pobres tímpanos! Ei, envie boas vibrações pra essa coisa aqui. Uau! Nunca vi um donut tão grande! É maior que a minha cabeça! Onde isso começa? Isso funciona! Mirtilo! Tão bom! Eu não consigo parar! É tão doce e delicioso! Eu poderia comer isso todos os dias! Uou! Isso foi uma jornada! Eu nunca vi nada igual. E pra mim? Ursinhos de marshmallows. Isso vai ser bom. É tão pegajoso. Na verdade, tenho uma ideia melhor. Desculpa. Olha só eles todos alinhados. E são todos pra mim. Só preciso de um pouco disso. Ah, sim. Vou derramar aqui. Até parece uma cachoeira de mel. Agora meu estômago está realmente roncando. É tão fofo e doce! Você ou eu? Tudo com você, garota! Tcharam! Parece uma pasta de dentes. E vem com uma escova também. Mas algo me diz que esse gosto é muito melhor do que o normal. Oh, uma delícia cítrica! Uma boca limpa, uma boca feliz. Igualzinho ao que eu faço em casa. Parece bom pra mim. Eu sinto que está funcionando. Como eles estão? Veja só como brilham. Uau! Obrigada, garota. Chega de escovação. E agora é só comer. Minha vez. Estou tão animada! Nunca diga não a um pouco de autocuidado. Pele lisa, aí vou eu! Acho que essa é a maneira certa. Legal, hein? Isso é de uva? Eu acho que essa coisa é comestível! E o gosto é mesmo ótimo! Última mordida! Gostoso!
O que há de errado com seu rosto? Talvez você deva se olhar no espelho. Uou, você acha que é permanente? Socorro! Quando a Sarah vai voltar? Eu até que poderia começar sem ela. E? Sim! Doce de uva azedinho! Vamos nos divertir um pouco. A Sarah nunca vai saber. Eu sei, tchau. Eu primeiro? Ah, uva doce, adoro! Vamos abrir esse pacote. Isso vai ser bom. Espere. Isso é tudo menos doce. Minha boca está super estranha. Estou bem. Assim, levante o adesivo. O quê? Isso aqui? Não é de admirar que eles tivessem esse gosto. Espertinha. Eu quero mais. Agora é a minha vez. Oh, uma pequena máquina de chicletes e moedas. Espero que caia um amarelo. Ei, tem alguém aí? Talvez precise de algum incentivo. Bom menino, me dá umzinho. Algo está acontecendo. Finalmente! Tudo isso por apenas um, hein? Vou pegar o que puder. Merengue de limão. Ei, quer escolher um canudo? Esse aqui. Parece que sou a primeira. Qual experimento primeiro? Não resista a um rostinho como esse. E ele ainda se ilumina. Uau, e tem um doce aqui dentro. Surpreendente. Melancia. Está com ciúmes? Tanto faz, eu tenho minhas próprias delícias, obrigada. E estou muito feliz com isso. Meio hipnotizante, hein? Na verdade... Emma! O quê? Olhe pra este pirulito. É difícil tirar os olhos dele, certo? É isso, continue olhando. Oh, definitivamente está funcionando. O que devo obrigá-la a fazer? Cantar, talvez? Uau, isso é uma cantoria e tanto! Ela realmente se empolgou! Eu não consigo respirar! Agora dance! Não precisa me pedir duas vezes! Gosta do que está vendo? Sim! Boa noite! Ah, tão sonolenta! Espere! Acho que esses agora são meus! Ela se apagou como uma luz. O que significa mais pra mim. Isso foi por pouco. Esse é o melhor dia da minha vida. Preparada? 1, 2, 3. Biscoitos? Meu tipo favorito também. Recheado com creme roxo. Uva, muito gostoso. Bom, certo? Os meus são de limão. Mais um. Idem. Espere um segundo aqui. Você está pensando o mesmo que eu? Mistura de cookies. Vai ser épico. Vamos? Devemos experimentar? Saúde, amiga. Que gostoso. Uma explosão de frutas. Ei, você também está sentindo isso? Uau! Isso é incrível! Eu amo brilhos coloridos! Uou! Qual cabeça vai no meu corpo? Nós temos muitas opções! Eu vou ficar com essa. Pronto pro desafio? Eu vou abrir primeiro. Quanto roxo! Eu amo essa cor! Uma pilha toda de marshmallows fofos e roxinhos! Eles me parecem deliciosos! Vou provar um! Que delícia! Amei! Ei, quer um? Mesmo? Claro! Valeu, Julie!
Ah, você tem razão. São ótimos e fofinhos. Por que não abre o seu? Aqui vou eu. É uma abelha. Assustador. Espera, uma abelha? Ah, detesto abelhas. Mas ela era embora, tenho medo. Eca! Hã? Espera por mim, senhorita abelha. Pelo menos tem esses marshmallows pra me fazer companhia e me alimentar. Uau, olha todo esse mel. Sei, parece muito bom. Não, não dê doces aos esquilos. Ah, você voltou. E trouxe uma tigela de mel. Sei, trouxe. E um potinho de confeitos. Uau, você tá pondo um montão. Ficou fantástico. Sim, o pote todo é a quantidade perfeita. Agora veja o meu próximo passo. Vou mexer com esse bastão de mel. Eu amo ficar vendo eles girar e misturar. Ok, chega de mexer. Agora vamos usar a garrafa e o funil. Que show! É tão divertido de assistir! Vou colocar o mel no funil e encher a garrafa. O mel é espesso, vai levar um tempão. Tcharam! Tá pronto! Agora ele vai pro freezer. Freezer? Mesmo? Preciso ver de perto. Muito bem, já ficou tempo suficiente. Sim, tá lindo e congelado! Hora de abrir a garrafa. Vou dar uma apertada. E olha, tá saindo! Não dá mais pra esperar, vou dar uma mordida. Uau, parece realmente bom! Por que você não vai primeiro, Julie? Não, você primeiro dessa vez. Ah, o que é isso? Não entendi. É comida? Melhor olhar de perto. Eu não sei, é meio misterioso. Uou, tá deslizando! É escorregadio! Mal consigo mantê-lo no prato! Não faça isso! Não escorregue pra fora do prato! Isso, direto pra minha boca! É bem azedo e meio ácido. Abra o seu! Olha, ganhei mentos de uva! Nunca comi desses antes. Não sabia que tinha de outros sabores. Oh, que inveja! Amo coisas com sabor de uva. Vou provar um pra começar. Julie! Ah, quer um? Ok, aqui vai. Ah, tá fugindo! Espera! Pega essa! Ah, aí... Aham, isso aí. Te peguei, pode vir. Beleza, vou sacar. Toma essa com luva de boxe. Hora da pá. Toma. Vou combater sua arma com um garoto humano. Ei, que isso, cara? Ok, vamos ver o que ganhei. Olha, balinhas explosivas. Adoro. Hora de abrir e começar a festa. Zip, pronto. Partiu! Mandando ver! São tipo fogos de artifício na boca! Preciso demais! Elas fazem tanto barulho! Eu amo isso! E você, o que ganhou? Não creio! Balinhas explosivas também! Mas de chiclete! Nunca provei nada assim antes! Aqui vamos nós! Como se diz? Manda ver! É de mastigar! E estoura também! Ei, olha isso! Uou! Fazendo uma bola! Que esperta! Ei, olha isso! Uou, que explosão! Poxa, zero necessidade de fazer isso, né? Vou mascar mais chiclete. Isso, Julie! Faz de novo! Sopra uma bola enorme! Não dá mais pra segurar! É muito grande! Uou, o que houve? Joey? Onde você foi? Você tá aí? Ele tá sempre me deixando sozinha. Não creio. Acho que tô em órbita agora. Ei, voltei. Que aventura maluca. Ai. Joey, como assim? Uhul, próximo desafio. Olha só essas fatias de queijo. Tem muitos buracos. Deve ser queijo suíço. Simplesmente amo queijo. É melhor cheirar. É um queijo bom e chique. Dá pra saber pelo cheiro. Vem pro papai, seu pedaço glorioso dos deuses. Vou te devorar todinho. Nossa, parece muito bom mesmo. Tô com inveja. Ué, abre o seu. Nossa. Amo essas balinhas. São tão miudinhas. É divertido chacoalhar a caixinha. Ok, vamos abrir. E colocar tudo na minha boca. Doces, azedinhas e crocantes. Tive uma ideia ótima. Vou colocá-las no meu prato. Pronto, acho que foi tudo.
Agora vamos mergulhar uns marshmallows. O queijo tá tão bom. Adorei. Parece ótimo. Marshmallows com balinhas nerds. Hora de testar meu experimento. Queijo, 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 queijo. O que houve com você? Joey? Joey, cadê você? Vou primeiro de novo. Pirulito de uva. Vamos desembalar. Pronto. Uau, ele tem um compartimento que abre assim. É legal porque você pode guardar para mais tarde se quiser. É de uva, claro. Muito bom. Olha o seu. Cordão azedinho de limão. Uau, que comprido. Como coube ali embaixo? Será que é muito azedo? Pronto, a caixa se foi. Agora tenho que abrir o saquinho. Não vou mentir, mas estou bem empolgado para experimentar. Deixa eu dar uma mordida. Uou! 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 Esse cordão azedinho é surpreendente! É incrível! Olha essas luzes! Quem diria que o melhor clube ficava dentro da minha imaginação? Joey! Joey! Para! Você tá me chicoteando com esse cordão! Jum, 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 jum! Ridículo! Pelo menos tem o meu pirulito. Tem algo acontecendo! Não creio! Todo o clube da imaginação também! Ei, o Joey tá ali! Já vi o que ele tá fazendo! Ok, sai do caminho! É minha vez agora! É assim que se faz! Zil, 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 zil! Era assim que eu tava? Credo. Eu tentei contar a verdade, mas ela não acreditou em mim. Peraí, tem alguma coisa estranha naquela planta. O que tá acontecendo com ela? Bora dar uma olhada. O que é isso? Sucos? Parece. Acho que a gente devia pegar. Bom, não custa nada provar, né? Uau! Totalmente delicioso! Ora, ora, ora! Tem algo acontecendo! Estamos mudando de cor! Não tô gostando nada disso! Opa! Ei! Fomos teletransportados para um desafio! Vai em frente e abra o seu primeiro! Certeza? Bem, então tá! Parece que ganhei pirulitos roxos. Deixa eu olhar de perto. Ok, não tenho nojo, vou pegar um desses. Lá vou eu. É bom demais. Com gostinho de uva. Legal, acho que é a minha vez agora. Ganhei balas ácidas. Uau, tô super empolgada pra provar. Parecem garrafas de refrigerante, adorei. Ok, acho que devo abri-las pelo fundo. Ok, agora posso provar. Vou despejar um pouco do pozinho na minha língua. Que delícia! Amei! Ei, posso provar também? Tá bom, guloso. Pode pegar. Eba, ótimo! Vou colocar esse pó no vaso sanitário. Lá vamos nós. Enchi o vaso todo. Beleza, hora de um mergulho nesse pozinho. É isso aí! Cobriu tudo! Legal! Gostei da ideia de misturar os dois! Vamos abrir juntos! Mais um pirulito! Acho que vai ser bem legal também! É só apertar o botão que ele dá um soco! Muito bem! Hora de provar o doce! Parece gostoso. Bora provar. Legal, é super delicioso. Parece bom mesmo. Ganhei uma galinha. Ela é tão fofinha. Vou fazer um cafuné na cabeça dela. Não acredito, ela bota ovos. Olha essas cores. Que demais.
Ok, hora de provar um ovinho. Super saboroso. Peraí, tem algo errado. Oh não, botei um ovo. Como é que é? Você virou uma galinha? Não! Peraí, minha luva de boxe vai ajudar. Que diabos é isso? Foi mal, luvinha. Existe uma coisa mais forte que você. Será que tô tomando muita vitamina? Tenho ideia. Damas primeiro. Obrigada. Já que você insiste. Opa, olha isso. É muito lindo. É um catavento colorido. Vou ligar. Uau, olha como ele gira. É ótimo para refrescar também. Muito bem, hora de provar essa delícia. Cada cor tem um sabor. O que tem no seu prato? Opa, é um ioiô. E dos bonitos, gostei. Adoro ioiôs. Ok, vamos ver se ainda me lembro das manobras. Minha nossa, tá girando rápido demais agora. Pois é, perdi o controle. Ups, me ajuda. Ah, meu Deus, relaxa, vou cortar a linha. Um cortezinho aqui, mais um ali. Ufa, pronto, você tá livre. Valeu. Chega de ioiô por hoje. Mas ainda tenho balinhas pra provar. Vou despejar tudo na minha boca. É ótimo! Quem precisa de ioiô quando se tem balas? Brinquedos com balas são tudo de bom. Ok, vou primeiro desta vez. Ei, ganhei uma fanta-uva? Isso é ótimo! Eu tava mesmo com muita sede. Hora de me refrescar. Isso é muito bom. Exatamente o que eu precisava. Olha o seu. Opa, mas o que é isso? São copos de gelatina, será? Não atendi. O cheiro é bom. Será que eu devo lamber? Uau, eu tava super errada. Tive uma ótima ideia. Posso pegar sua Fanta? Claro, toma. Vou encher seu copo. Ótimo, valeu. Hora da hidratação. Uau, deve ter ficado bom mesmo. E agora comer o copo. Que coisa boa. Ei, eu quero também. Você tinha razão, é muito bom. Dá pra beber e comer, tudo de bom. Posso ir primeiro? Eba! Oh, bananas, minha fruta preferida. Peraí, não é banana de verdade, é bala? Bem, eu gosto de bala também. Oh, é bem docinha e borrachuda. Sabor é fantástico. Bem, parece gostoso. Vou abrir o meu. Ganhei um macaco roxo. Não pode ser. Ele bate os pratos também. Adorei. Ei, espera, tive uma ideia genial. Não foi uma boa ideia. Ei, tive outra ideia genial. O que foi isso? É você. Caiu direitinho. Te peguei. Vamos lá, macaco. Bora pegar uma banana. Oink. Bom trabalho, amigão. O sabor é bom mesmo. Eu sei que é. Agora é só vez de dividir. Claro, com certeza. Aqui está. Aê, valeu. Vou começar pela verde. É muito bom. Vou comer mais uma. Minha vez de ir primeiro de novo. Por que tem um repolho no meu prato? Quer dizer, ele é roxo, mas... Vamos lá. Pois é, o gosto é como eu esperava.
Você teve que comer repolho. Agora sua língua tá roxa. Minha língua? Pode rir à vontade. Você nem abriu o seu? Oh, eu ganhei... Nada? Quê? Não é justo! Peraí, tem alguma coisa aqui? Isso! Ganhei uma coisa maravilhosa! Uma varinha mágica! Agora é hora de usá-la a meu favor! Varinha, quero chips! Isso, deu certo! Uma tigela cheia de chips salgadinhos e crocantes! E é só o começo! Bom demais! Ah, eu nem ligo! Ah, tá bom. Pega minha varinha emprestada se quiser. Eu super quero. Me ajuda, varinha mágica. Legal. De um repolho para um suculento hambúrguer. É bem melhor que repolho cru. Uhul, é muito, muito bom. Lá vou eu. Uau, isso é maravilhoso. Mal posso esperar para experimentar. Tá muito bom. Tá super bom. Hora de comer mais um. Nossa, tô empolgada. Ok, lá vou eu. Eba, é pipoca. Aliás, marshmallows de pipoca. Ah, o que aconteceu com você? Acho que vou jogar um pouco de golfe. Uau, então tá. Vou também. Ei, isso é incrível, não é? Pois é. Então, eu tô tentando jogar. Você consegue. Ah, desculpe. Eu tô na sua frente. Só vou pegar esse lanchinho. Finalmente! Hora de fazer isso voar! Peraí, peraí! Um segundo! O quê? Por quanto tempo vou ter que esperar? Tudo certo, voltei! Pipoca torna tudo mais empolgante! Uau! Que tacada! Esqueça a pipoca! Peguei! Isso! Sucesso! É deliciosa! Ok, isso foi muito impressionante. Beleza, vamos ver o que temos agora. Excelente! Nada pode dar errado com cookies Milka. Vai ser uma delícia comer isso, certeza! Adoro esses cookies! Quer saber? Vou fazer isso ficar ainda melhor. Vou colocar os cookies numa tigelinha, assim. Em seguida, é só colocar o leite. Preciso medir a quantidade certinha. Agora é hora de amassar tudo. Ufa! Dá um trabalhão quebrar os cookies. O que você tá fazendo aí? Tá vendo? Virou um mingau de cookies. Próximo passo, assar. Só preciso tirar esses pratos daqui primeiro. Por que guardamos obras de arte e malas aqui? Uma tábua de passar? Plantas também? Ufa! Precisamos de mais armários nessa casa. Muito bem, agora é hora de assar. Mal posso esperar para ficar pronto. Hora do toque final. Com confeitos de coração, nada pode dar errado. Hora de comer. Nossa, ficou ainda melhor que antes. Tô louca para ver qual é o meu. Acho que são bananas. Vou dar uma mordida. Ah, não! Me desculpa. É, sujou seu rosto e seu cabelo. O que acontece se eu comer três de uma vez? Ah, não! Lá vem! Tô ainda mais suja agora.
acho que eu deveria ter previsto isso, né? Toma, pega esse lenço. Peraí, é minha vez de abrir primeiro. Hã? Não entendi. É só um balão vazio. Acho que vou soprar. Ok, já tem um pouco de ar. Hora do alfinete. Bora estourar. Ei, o que é isso? Acho que é uma jujuba. Não é muito, mas o gosto é bom. Oh, olha! Ganhei um pacote de M&M's. Sem dúvida, bem melhor que um balão vazio. Hora de abrir o pacote e aproveitar. Vou começar pela azul. Ei, pode me dar um pouquinho? Claro, mas tenho que me certificar de que vamos dividir em partes iguais. Vou precisar dos meus óculos da exatidão. E da minha régua, claro. Ok, essa parece grande demais, então é minha. Deixe-me checar essa aqui. Não mesmo, não serve pra você. Tenho certeza de que uma delas vai servir. Acho que meus óculos não estão ajudando muito. Essa aqui precisa de uma inspeção cuidadosa. Acho que consigo partir essa ao meio com muito cuidado. Ah, você tá falando sério? Uau, obrigada. Uma enorme metade de M&M só pra mim. Mas tá gostosa do mesmo jeito. Muito bem, próximo desafio. Balinhas Nerds, adoro! Roxo e rosa, minhas preferidas. Eu adoro abrir a caixinha e despejar direto na boca. Simples assim, é tão bom. Vou colocar o resto no meu prato. Perfeito. Prepare-se para a mágica. Tchará! Bom trabalho! Vamos ver o que eu ganhei. Parece um ventilador de balinhas. Demais! Oh, ei! Acho que tem alguma coisa aqui dentro. São balas, claro. E de coraçãozinho. Que delícia! E agora é hora do vento! Uau! Esse mini ventilador venta pra caramba, hein? Você tá incrível! Posso experimentar, por favor? Claro, ok, pode pegar! Uau! O vento é mesmo muito forte! Acho que não deu muito certo com você. Bom, deixa pra lá. Toma, é todo seu. Ok, última rodada. Essa é bem desafiadora. Olha o tamanho dessa coisa. Aposto que tem pimenta. Lá vou eu. Eu tava certa. É muito apimentada. Uau, que sufoco eu passei agora. Mas acho que tô bem. Acho que vou ver o que ganhei. Uau, que lindas. São tão molengas. E enormes também. Do tamanho dos meus olhos. Acho que preciso comer isso de um jeito especial. Hora de colocá-las no palito. Uau, elas deslizam com facilidade. É como um churrasquinho, mas de doce. Delicioso e suculento. Hora de comer mais um. Ups! Escorregou pelos seus dedos. Ai, meus dedos! Ainda estão ardendo por causa daquela bala de pimenta. Toma, isso vai ajudar a aliviar.
Roxo ou amarelo, seja qual for a cor do alimento, o importante é ser saboroso. Qual é a sua comida favorita? Conte pra gente nos comentários abaixo. Lembre-se de compartilhar esse vídeo com seus amigos e inscreva-se em nosso canal para receber mais conteúdos saborosos como este.